Carlos Lopes SP, estamos aqui mais uma vez, Centro Técnico Mecânico, vamos falar de I30. Bom dia, Djalma. Bom dia. É isso aí, ó. Pessoal, me acompanha, vamos até aquele I30 que tem aqui embaixo. Estamos trabalhando o I30 e queremos falar de suspensão de I30, porque o I30, além daquelas folgas naturais, né, da caixa de direção, da parte mecânica do I30, além de termos vários problemas. A coluna elétrica do I30, que tem aquele barulho central, né, daquela estrelinha que faz aquele barulho clac, clac, lá no meio. Quando não, o barulho se estende também aqui na parte da direção mecânica, tá certo? Porque é uma coluna elétrica com uma terminação numa caixa mecânica. Muitas vezes você está ouvindo este barulho e você troca aqui amortecedor, troca a batente do amortecedor, troca a bucha de bandeja e não resolve. Porque o barulho vem lá da caixa de direção mecânica. Por isso, é muito importante não se confundir nessa hora. Você que tem um I30, está escutando barulho, muitas vezes, diria para você que 50% dos casos, o barulho vem da caixa de direção mecânica. Por isso, se você está ouvindo esse barulho, é bom contar com bons profissionais para você não trocar peças à toa. Senão, se você acaba trocando o batente do amortecedor, acaba trocando amortecedor, acaba trocando bucha de bandeja, bucha da barra e não resolve, o barulho permanece, acaba gastando 2, 3, 4 mil reais e não resolve. Por isso, fica atento nessa informação. Você que tem um I30, está escutando um barulho, quer tirar dúvida, quer passar aqui na SP, quer fazer um diagnóstico para você ter certeza do que está acontecendo, porque senão você vai acabar trocando muita peça desnecessariamente. E essa é uma informação importantíssima, tá certo? Nesse caso aqui, estamos com o profissional, estamos fazendo a manutenção na caixa mecânica, a caixa mecânica que está produzindo barulho. E esse cliente, até mesmo esse cliente desse carro, trocou amortecedor, trocou batente, trocou bieleta, trocou terminal e o barulho continuou. Tá certo? É isso que eu quero dizer para você. Direção mecânica do I30, da parte mecânica, a coluna elétrica, a parte mecânica, muitas vezes o barulho vem de lá e você acaba gastando muito dinheiro trocando outras coisas que o mecânico ou o profissional que fizer o trabalho não identifica, tá certo? Essa é uma dica importante. Você que tem um I30, olha só, pode gastar menos dinheiro o dia que você puder. Vem para cá para a SP, faz um diagnóstico gratuito ou liga, faça um comentário embaixo do vídeo, se inscreva no canal. Deixa um like, tá certo, amigão? Anote os telefones que eu vou passar: 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Se você preferir, manda o WhatsApp para mim agora: 011 970 98 1106. Peça suas informações, escreva no vídeo, manda o WhatsApp, liga, telefona, que agendar, vem para cá. Faça um contato conosco e com esses procedimentos você vai acabar gastando menos dinheiro, tá certo, amigão? Não confunda os barulhos. Obrigado, tchau, tchau, bom dia.